E aí, gente da lâmpada, qual que é a invenção de hoje? Rapaz, estamos aí com o nosso martelo 1001 utilidades. Olha aqui, serve para pregar, serve para você não marretar os dedos, olha, e também serve para arrancar o prego. Vamos lá? Vamos martelar aqui nosso primeiro prego. Ó, vara muito fácil, ó. Já tira. O legal desse martelo é que você não sente o impacto na mão. Lembrando que essa nossa ferramenta aqui é um protótipo, é o primeiro que a gente fez hoje, né? Pode melhorar aí muito, ó. Fizemos aqui para não escorregar o prego, ó. Pessoal que tem essa dificuldade aqui, tem gente que quer trabalhar em casa e tem essa dificuldade de apontar o prego aqui. Tem gente que tem, né? Tem gente que não é profissional. Então coloca aqui, ó. Olha que legal. Colocou. E o legal, ó, que a mola não deixa passar as vibrações por. A gente quer pegar lá em cima, ó. A facilidade que é. Depois para tirar. Ó, facilidade, esse pilar aqui é de lei, é uma madeira de lei, então não é qualquer prego que vai entrando aqui não, ó. Pode, ó, tá vendo aí, ó? Aí pra tirar, olha aqui, ó, ó, tá bom? O próprio martelo já dá essa, essa subidinha aqui pra poder tirar mais fácil, isso, né? Ó. Olha ali, pessoal. Ficou bom, um pezinho de cabra, lembrando que tá tirando toda a vibração aqui da nossa mão aqui, pode? E se for lá em cima, gente da lâmpada, ó, como faz para pregar lá em cima? Pera aí, mostra aqui o prego. Ó, o prego tá aí. Eu acredito que lá em cima onde a gente vai pregar, lembra, ó o tamanho do nosso cabo. Lá em cima onde a gente vai pregar dá mais de 2,20 m, ó lá. A gente quer pregar lá em cima, ó. Colocou. Rapaz. E pregou, tá bom? O martelo prega, eu só não vou pregar tudo porque eu não quero estragar aqui o nosso pilar. Lembrando que esse pilar aqui, se eu não me engano, é peroba, tá bom? Dá uma olhada aí. O bicho é... Olha a altura. Tá bom? Olha que show de martelinho. Temos aqui o cabo. Isso aqui é uma mola de amortecedor de moto, de motocicleta. Fizemos aqui o nosso... para arrancar os pregos. Colocamos aqui a nossa barrinha, nosso telescópio aqui para segurar os pregos. Mostrando para vocês novamente o nosso martelo aqui. Eu mostrei para vocês ali que tem essa função aqui para o prego parar. Aqui, ó, dá uma olhada aqui a cabeça. Para não escorregar o prego, para quem não tem muita moral de martelar. Fizemos aqui a nossa orelhinha, nosso pezinho de cabra aqui para arrancar prego. E é bem no capricho o nosso cabo aqui, tá? Mas a grande sacada desse martelo é esse movimento de mola aqui, tá bom? Esse movimento de mola, ele vai tirar o atrito da martelada pro cabo, tá bom? Então ele é totalmente 100% flexível entre a pancada e a empunhadura aqui da mão, tá bom? Bateu, essa vibração aqui da martelada não vai chegar aqui, tá certo? Top, né? Aí, pessoal, mais uma invenção Eugênio da Lâmpada na atividade de novo. Esse é um protótipo nosso, né, gente da lâmpada? É isso daí. Esse a gente fez pra nós. Então, a gente não vende. A gente simplesmente mostrando a nossa ideia aí do martelinho que a gente fez pra uso nosso. Beleza? Gostou? Ajuda, compartilha, se inscreve e não deixa de deixar o seu comentário o que você achou dessa invenção nossa aí. Beleza? Um abraço a todos. Segue nós, se inscreve e compartilha o vídeo.